Olá pessoal, olha eu aqui de novo, Marcel, fazendo mais um FPV bacana pra vocês. Vídeo novo aqui no canal, galera. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês a cidade de Aparecida do Norte, aqui em São Paulo, galera. E a ideia é mostrar alguns pontos turísticos aqui do local. Então eu peço pra você, venha comigo nesse voo, que eu vou mostrar bem de pertinho alguns pontos turísticos daqui. Começando, pessoal, por esse cemitério. Cemitério Pio XII. Né? Aqui na cidade existe apenas dois cemitérios e esse é um deles. Vou passar por aqui, ó. Esse cemitério ele fica aqui na base, né, do Mirante do Cruzeiro. Então quem vai lá no Mirante consegue ter a visão desse cemitério. Vou passar por aqui, ó. Eu não gosto muito de filmar cemitério, né? Então eu quero fazer uma passagem assim bem rápida aqui pelo local. Vou fazer um torninho aqui. Deixa eu ver onde eu tava aqui. Pera aí, mostrar para vocês onde eu tava, ó. Eu saí lá daquele morro, tá vendo? E a ideia é lá, ó, tá vendo? A basílica. Então, a ideia fique aí comigo que o destino é aquela basílica. Mas antes de chegar lá, nós não vamos direto que não tem graça. Nós vamos fazer as voltinhas por aqui. Então, fique comigo que vocês vão adorar esse voo. Continuando aqui, ó, aqui tem umas casinhas aqui. Tem um cara construindo a casa aqui embaixo. Uma piscininha ali, tá vendo? Vocês estão vendo? Opa, opa, caramba! Meu, fez cosquinha no pé agora. Meu fio passou pertinho de mim. Caramba, e olha lá por cima, meu... Eu passei no meio dos dois fios. Volte aí o vídeo e dá uma olhadinha. Eu passei no meio dos fios, cara. Meu, nesse aqui eu não consegui acertar. Mas no próximo vídeo que eu vou postar nesse canal, eu acertei um fio de cheio. Vocês estão curiosos? Então assista o próximo vídeo que vocês vão ver como eu acertei um fio de cheio. Continuar aqui, ó. Tomar cuidado. Vamos colocar emoção nesse voo. Aí, aí. Muito legal, galera. Continuar aqui, ó. Estamos bem no pico aqui. Bem no alto aqui do morro. Passar por aqui, aqui tem uma antena, né? E aqui tem duas casinhas aqui, ó, com algumas antenas parabólicas. Essas casinhas aqui devem ser para fazer manutenção, né? Eles fazem manutenção aqui das antenas, ó, tem outras antenas ali. Tem os cabos de aço, olha que paisagem bonita. É um morro realmente muito legal, passar por aqui, ó. Uma paisagem muito linda, lá embaixo, lá a cidade de Aparecida do Norte. Passar aqui, mas a ideia, eu quero mostrar outra coisa para vocês. Aqui, ó, ali. Esse é o nosso primeiro ponto turístico. A Torre do Mirante. É uma obra de Cláudio Pastro. Ela tem 30 metros de altura, né? E a cruz em cima dela é moldada em aço. E ela tem 20 metros. Então a cruz é quase do tamanho da estrutura. Olha que bacana. E tem uns dizeres ali na cruz, tá vendo? Olha que legal. Realmente muito bacana. Vamos chegar mais próximo aqui dela. Ela é muito bonita, essa torre. Chegar mais perto, ó, tem um pessoalzinho aqui, ó. Fazer o torninho. Olha lá, já tem a moça, já deu tchauzinho. Olha só, o pessoal adora drone, né, galera? Passar aqui, ó. Esse local, ele possui dois elevadores panorâmicos, né? E a área, ele é toda envidraçada em 360 graus. Olha lá, o rapaz tirou foto. Pessoal, tudo gostando do drone aqui, ó. Tá vendo? Tudo um olhando pro outro, as criançadas. Muito legal. Pessoal, se vocês quiserem visitar esse local, vocês podem tanto comprar o ingresso aqui em cima, quanto comprar o ingresso lá embaixo, na Basílica, né? Então as pessoas às vezes compram lá a subida, né, até aqui, que vocês vão ver como, né? Vai subir com os bondinhos, esse bondinho aqui que vocês estão vendo aqui embaixo. Olha que legal, vou mostrar aqui de uma outra posição para vocês. Olha lá, tá vendo? Então vocês pegam o bondinho lá na Basílica e chegam até aqui em cima. Olha que legal, vamos descer um pouquinho, aí, bom, os bondinhos passando aqui embaixo, vamos continuar. E pessoal, esse bondinho, ele foi inaugurado aí em 25 de junho de 2014. Ele liga, né, o Santuário Nacional, como eu disse, até aqui o Morro do Cruzeiro. A construção aí levou cerca de um ano e meio para ser concluída na época, né? O percurso dele total aí é de 1.100 metros e a altura mais ou menos é de 115 metros com relação ao santuário lá embaixo. Passar por aqui, ó, no meio dessas árvores. Dá uma olhadinha, lá embaixo tem uma estrutura, tá vendo ali, ó? O pessoal que prefere vir a pé, o pessoal vem subindo esse morro e consegue enxergar várias coisas aqui embaixo, várias estátuas. Olha que legal, vamos fazer uma imagem bacana aqui, ó. Olha que imagem linda, ó. Você vê os dois bondinhos vão cruzar agora, bem agora, e eu tô descendo, ó, de lado, ó. Olha que imagem linda, pessoal. Muito legal, só o drone mesmo para proporcionar esse tipo de imagem. Olhando lá para cima, olha que bacana. Vamos descer aqui, aí continuar. Vamos embora, vamos seguir que tem muita coisa ainda para mostrar para vocês, pessoal. A ideia aqui, olha lá, você vê, tá, dá para ver as costas do rapaz ali, ó. Muito legal que vem, tá subindo duas pessoas só. O percurso
demora aí de 6 a 7 minutos para você chegar de uma ponta a outra. Em cada cabine dessa aí, cabem mais ou menos 6 pessoas, né? Então, quer dizer, se a família não for muito grande, dá para vir todo mundo na mesma cabine. Muito bacana, vamos continuar aqui, ó. E lá no fundo já dá para ver a Basílica. Vamos continuar? Mas antes de chegar lá, eu quero mostrar isso aqui, ó. Pode ver. Olha que interessante, bem no meio aqui da cidade, bem abaixo dos bondinhos, né? Um cemitério. Esse cemitério, ele chama Cemitério Santa Rita. Virou uma polêmica na época que foi construído os bondinhos, porque foi construído em cima do cemitério. Então teve uma pequena polêmica aqui na cidade na época, né? É outra coisa interessante de ficar sabendo, né? Muito legal. Vamos continuar aqui, passando aqui por cima. Os bondinhos ali, ó, tá vendo? Eles já chegam, já vai direto lá pra... bem na entrada da Basílica. E aqui, pessoal, é a Passarela da Fé. Essa estrutura, ela tem 392 metros de extensão e a sua parte mais alta possui mais ou menos 35 metros de altura. Ela liga a Basílica Nova com a Basílica Velha. Os romeiros costumam atravessar essa ponte de joelhos, né, para poder pagar promessas. A ideia, eu vou passar aqui perto rapidinho, vou ser bem rápido, que eu quero mostrar para vocês algumas fotos. Vou mostrar aqui para vocês algumas fotos. Olha só que bacana. A ponte quando tá vazia. Olha, o pessoal coloca aquelas pulseirinhas de Aparecida, amarra na ponte. Olha que imagem bonita. Realmente muito legal. Essa parte aqui é a parte do estacionamento de ônibus. Ó, vou mostrar para vocês quando tá cheio. Olha quando tá cheio o que acontece. Hoje tá mais tranquilo, né? Você vê que hoje tá bem mais sossegado de ônibus. E aqui, galera, essa aqui é a Basílica Nacional de Aparecida, mais conhecida como Basílica Nova. Ela foi construída em 1955. Olha que linda, ela é toda vermelha, né? E azul, meio alaranjada e azul. Isso. É a maior basílica. A basílica, ela é o maior santuário do mundo dedicado a Maria. Olha que interessante. O maior santuário do mundo dedicado a Maria. Vou mostrar algumas fotos lá de dentro. Que legal, olha só. Olha que estrutura linda. Realmente é muito bonita. Ó, aqui é a santa bem no meio lá do altar. Aqui você vê as imagens, você vê que ela é muito assim, ela é um glamour muito grande aí dentro, né? Olha a altura dela, realmente é muito linda. Vale muito a pena vir conhecer. Vamos fazer um torninho aqui, que eu quero mostrar essa parte. Ela é muito grande, ela tem coisa de 140 mil metros quadrados de área construída, né? Pra você ver o tamanho dela. E uma curiosidade, né? Ela tem aí 25 milhões de tijolos. Foram utilizados nela 25 milhões de tijolos, cara. Muito legal isso, né? Vou continuar aqui. Meu, é tijolo pra caramba, né, meu? Olha que imagem. Quero chegar mais perto aqui. Você vê os vitrais, né? Olha que lindo, cara. Olha que lindo. Ali embaixo tem um jardinzinho, tem umas estátuas. Olha lá. E aqui, ó, essa parte aqui é a parte da ferradura, que depois eu vou mostrar para vocês num outro ângulo para vocês verem que bacana que é, né? E vou chegar mais perto, aqui tem umas estátuas aqui em cima da ferradura, ó. Olha que bacana, eu não vou chegar muito perto, né? Vamos atravessar aqui. A ideia é só para vocês conhecerem realmente o local. A nossa direita aqui tem onde fica o bondinho, onde o bondinho vai. E aqui, ó, essa parte aqui, ó, é a cúpula, né? Aqui na minha esquerda é a cúpula. Olha as janelas, olha os detalhes das janelas, que bonito. E olha naquela janela no fundo, tem um anjo, parece um anjo, um homem de branco ali, tá vendo? O que é aquilo, cara? Parece um homem de branco, né? Quem conheceu o porquê, o motivo que colocaram aquilo lá, põe aí nos comentários. Olha que imagem linda, pessoal. Os vitrais, olha que lindo. Será que eu consigo ver o drone daqui? Não, não dá pra ver, não dá pra ver nada. Passar por aqui. Olha os tijolinhos que eu falei pra você. Foram 25 milhões de tijolos pra poder construir. Outra curiosidade também são as telhas, né? Foi 257 mil telhas azuis na construção. Muito interessante, né, galera? E aqui é a Torre do Relógio, né? Ou Torre Brasília. O mirante está localizado aqui no último andar da torre. Olha que bacana. O relógio que está batendo aí, acho que é 13 para o meio-dia agora. Vamos chegar mais perto. Tem um pessoalzinho lá olhando a gente, ó. Eles têm uma vista privilegiada daqui, ó. Olha que bacana. Dá para ver tudo lá dentro. Chega mais perto. Olha lá, dando tchauzinho. Olha, vamos olhar aqui para baixo. Meu, que tonto. Olha que relógio lindo. Olha que tontura que me deu agora, pessoal. Caramba. Muito bacana. Vou fazer a voltinha aqui, fazer o torno. Mostrar aqui do outro lado, né? Pessoal, além desse mirante, né? Ele também possui um museu.
ele tem essa torre aqui, tem na faixa de 110 metros de altura, 109 mais ou menos, né? E aqui embaixo, vou chegar aqui, opa, peraí, deu uma perca de sinal aqui, vamos voltar. Eu quero mostrar agora, vamos aproveitar, eu quero mostrar aqui a torre, né? Vou mostrar algumas fotos aqui para vocês, né? De dentro aqui do mirante. Aqui é o mirante museu, como eu falei para vocês, e fica no primeiro andar. Essa aqui é a sala aqui, que nós vimos as pessoas, né? Vendo aqui a paisagem em volta. E aqui é a janela, onde a gente tá vendo a mesma paisagem. Tá vendo aquele morro lá atrás? Realmente muito legal, galera. E vamos lá, vamos continuar por aqui, ó. Já teve a visita de 3 papas esse local. Você imagina, foram 3, a importância que o local tem. A história de Aparecida, pessoal, começa há 300 anos atrás, quando os pescadores acharam uma imagem da Nossa Senhora, né? Eles acharam em 2 partes. Primeiro eles acharam o corpo no rio, e depois eles acharam a cabeça. Então foi em 2 partes, e foi justamente numa época em que não tinha muito peixe no rio, né? E depois que eles acharam essa imagem, eles pescaram muito, mas muito, mais do que quando é época de peixe. Então foi considerada aí o primeiro milagre de Nossa Senhora de Aparecida. Olha que interessante, muito legal. Chega aqui, ó, essa parte aqui, pessoal, é a parte da... é o Shopinho, né? Conhecido como Shopinho, é o centro de apoio ao Romeiro. E vou te mostrar por que é Shopinho. Antes, olha que imagem linda da Basílica, tá vendo? Bem no meio. Muito legal, tô bem em cima aqui do Shopinho, vou mostrar. Ó, Centro de Apoio ao Romeiro, né? É popularmente conhecido como Shopinho, né? Foi planejado aí para proporcionar comodidade e lazer aos romeiros. Olha só, tá vendo? O pessoal vem, né? Longa caminhada, quilômetros andando, e vem até esse shopping para poder comer, para poder descansar. Esse aqui é o centro de convenção, né? Centro de eventos aqui da cidade. Vamos continuar por aqui? Eu quero mostrar aqui em cima para vocês. Aqui, ó, parece que tem uns coqueiros. Isso aí é muito, muito bonito, né? Tem uns coqueiros aqui, é muito bem. Eles organizam muito bem esse local, tá vendo? Tem um outro estacionamento aqui à esquerda. Aqui à minha direita, né, fica um presépio. Aqui à direita, eu não vou mostrar agora porque não tenho tempo. Se eu for mostrar o presépio, eu não vou conseguir mostrar outros pontos aqui da cidade. Vamos passar por aqui, ó. Ali, tá vendo? Ali é um estacionamento. Né? Mas você vê que não tem carro nenhum, né? Eles geralmente devem abrir esse estacionamento quando o local realmente está muito cheio. Então você vê como tem muito estacionamento aqui em volta, porque precisa de tanto carro que vem para cá, né? De todo lugar do mundo. Vamos continuar. Olha que interessante isso aqui. Olha que legal. É uma cruz. Eles colocaram uma cruz aqui bem em cima da rocha, cara. E passar o cimento em volta da rocha. Olha que imagem linda. Vamos fazer um torninho aqui em volta dela. Olha só que bacana essa imagem, pessoal. Que legal, galera. Vamos fazer um torno aqui, ó. Aí, será que dá pra ver aqui? O que dá pra ver? Ali, a lá Basílica. Olha que linda essa imagem, pessoal. Bom, esse local atrai romeiros dos 4 cantos do mundo. Aqui chega a receber aí coisa de 12 milhões de fiéis por ano. Só pra você ter uma olhadinha, olha só, eles vêm tudo a pé, a maioria, né, vem a pé para poder pagar a promessa, e eles andam aí, viajam quilômetros assim, né? Realmente é muito assim, tem que ter muita fé, né? Só para efeito de comparação, o Brasil inteiro não recebe mais do que 6 milhões de turistas estrangeiros no mesmo período. Então assim, o Brasil inteiro não recebe mais do que 6 milhões no ano, né? E aqui recebe 12 milhões de pessoas no ano. Para você ver, né, como isso aqui, como as pessoas gostam de vir para cá. E aqui é um parque de diversão. Olha que bacana. Aqui parece aquele superjet, né? Montanha russa. Tem ali um carrossel. Olha que legal. Então aqui ele é bem aqui do lado do centro de eventos aqui. Bem ao lado do centro de eventos. Olha que legal. Tem várias. Ali tem aqueles brinquedos que roda, né? E aqui na frente, quero mostrar aqui na frente para vocês, aqui para ver, aqui os estacionamentos estão cheios, são vários estacionamentos aqui. E eu quero falar a respeito, aqui tem um trenzinho muito legal, chama Trem dos Devotos, né? Ele liga o Santuário de Aparecida ao Porto de Itaguaçu, olha as fotos aí. O local onde há 300 anos foi encontrada a imagem de Nossa Senhora de Aparecida. Ele liga, então, da Basílica até o rio onde foi encontrada a Nossa Senhora de Aparecida. Né? O trecho, esse trecho é conhecido como Caminho do Rosário.
E esse trenzinho é, na realidade, um monotrilho elétrico. Então, assim, se vocês vierem para cá, é um ótimo passeio para poder conhecer, né? Você pegar o trenzinho e ir até o rio onde foi encontrado a imagem de Aparecida. Agora, como eu falei para vocês antes, eu quero mostrar isso aqui. Ó. Olha só, aqui dá para ver bem a ferradura que eu falei para vocês. Tem o formato de uma ferradura. Olha que bacana. Muito legal. Nas duas pontas tem essas torres, né? E é muito legal. Aqui embaixo é onde esse vermelho aqui é onde fica o bondinho. E eu vou mostrar agora para vocês a entrada da cidade, que nós já passamos agora, tá vendo? Bem-vindos à Aparecida, capital da fé. Então tem a entrada da cidade é desse jeito. E aqui na frente, pessoal, é o campanário. Esse campanário, ele tem aí 37 metros e meio de altura, né? Vou chegar mais perto dele. Ele foi desenhado por Niemeyer. Já dá para perceber, né? Só pelas curvas, né? O Niemeyer gostava bastante de curva. Ele tem 13 sinos, né? Cada sino tem o seu significado, né? E ele foi feito para a comemoração dos 300 anos do encontro da imagem de Nossa Senhora de Aparecida. Então, ele foi realmente... Ele construíram ele por causa do aniversário de 300 anos. Muito legal, galera. Vamos continuar aqui. Muita gente acha, pessoal... Que o dia 12 de outubro é o dia que vem mais gente aqui na Basílica. E não é o dia 12 de outubro, não. Tá? Tem outras datas específicas que vem muito mais gente do que o dia 12 de outubro. Ó, ali tem o bondinho, né? Passar aqui por cima dele. Ele atravessa a cidade, como eu disse para você. Ele passa aqui por cima, tanto por cima do cemitério. Ele passa por cima da rodovia e segue em frente até lá embaixo. Vamos continuar aqui, ó. Vamos embora. Continuar para cá, que a ideia agora é mostrar para vocês um outro mirante, e tá lá na frente, ó. Mas antes a gente tem que atravessar toda essa parte aqui, ó. É muito bacana. Lá tá vendo, vocês já viram os morros, tem os caminhos ali do morro, né? E aqui à minha esquerda você vê umas casas, né? O pessoal então sobe por aqui pela esquerda até chegar lá em cima. E eu vou chegar pertinho aqui, que eu quero mostrar aqui para vocês bem de perto. Ó, tem uma casinha aqui já, parece que tem umas pessoas subindo aí, ó, tá vendo? Ah, não, entrou ali na casa, acho que é morador daí, né? Deve ser morador, vamos subir aqui. Eu vou mostrar umas fotos pra você agora, pessoal, uma foto que é de pessoas subindo esse local, olha só que bacana. Pessoas, o tanto de gente que vem aqui, né, que sobe pra poder ver essa santa. Né? Esse daqui, essa santa, o Mirante da Santa chamado, né, foi inaugurado aí em dezembro de 2006, no alto do morro. É uma área particular esse local. A construção da santa tem 17,60 metros de altura e ela foi feita após a dona do terreno ser curada de um câncer. Olha que história bacana. O seu pai prometeu que se a filha fosse curada, ele construiria uma grande imagem em homenagem. Olha só, então você vê que a imagem em si, né, a existência da imagem já foi... graças a um milagre, né? Muito legal. E essa parte aqui, olha que legal. O pessoal, quando sobe para poder ver a santa, eles deixam as coisas, né? Várias fitinhas, deixam, né, roupas, muitas coisas aí. Realmente a fé, realmente dizem que a fé move o mundo, né? Que move montanhas. E isso é verdade. Vamos continuar, que eu quero mostrar agora mais de perto para vocês. Como eu disse para vocês, essa santa só existe por causa de um milagre, né, que aconteceu na vida de uma pessoa. Olha que bonito, olha que interessante. Eu vou mostrar agora para vocês fotos do rio onde ela foi encontrada, onde a imagem foi encontrada. Olha só, tá vendo? Foi bem nesse rio aqui, ó. Muito bacana. Olha a imagem lá do fundo, tá vendo? A basílica. Olha que imagem linda. Realmente muito bonito. Um lugar muito bacana para poder vir conhecer. Fazer um torninho aqui, ó. E vocês devem estar perguntando onde você está, Marcel. Eu vou mostrar para vocês agora onde eu estou. Estou aqui, ó. Eu e meu amigo Christian. Aqui, tá vendo? Está os dois aqui no alto do morro. Estávamos aqui o tempo todo. Fizemos esse voo para mostrar para vocês. Aí o Christian aí. Aí um joinha, um abraço aí. Vou dar um zoom aqui, mostrar, abrir a tela para vocês, né? Tem que voltar rápido porque eu tô com a bateria quase acabando, né? Ó, eu mostro aqui um mirante da santa,
né? Agora eu vou fazer um turno aqui bem devagar, que eu quero mostrar para vocês a cidade. Vou fazer um turno aqui, ó. Então eu estou indo à direita e agora nesse momento estou voltando para trás, tá vendo? Estou mostrando a cidade, mostrando a rodovia, olha só a basílica, olha só, estou voltando para trás e descendo ao mesmo tempo, né? E eu sei que atrás de mim tem a Santa, né? Então vamos virar, fazer o turno, aí vamos ver se eu chego perto da Santa aqui, aí olha só galera, muito obrigado por assistir até agora, fico muito feliz que vocês gostaram, não perca o próximo vídeo, tchau, tchau, até mais.